Felinhos, together! Minha vez novamente de participar deste quadro que percorre todos os cantos do meu Brasilzão, até mesmo do globo, que a Terra é redonda. É o seguinte, você tá ligado, né? Se sua máquina insiste em travar, a HFW Informática está aqui para resolver. Tá bom? Entre em contato com eles, está aqui na descrição. Telefone, site, tudo bonitinho. Bom, esse final de semana tivemos a etapa em Potenza, um autódromo que eu ando lá uma vez por ano, e agora teve a curva nova, que eu achei que ficou bem mais luxo, inclusive, essa curva. Só que ela tem vários bumpkins, aclives, declives, que você tem que estar bem colado na zebra, senão fica mó chacoalhação louca, dá até para tirar um siso. Resolver um problema no ombro, várias coisas. Mas assim, bom, eu vou explicar o que aconteceu aqui, porque depois eu vou colocar o vídeo da corrida, mas eu acho que vale mais a pena você ver e para entender, né? Bom, muito bem, vamos lá. Eu tive duas cagadas aí, que na verdade não é cagada. Aqui foi, mas no treino não. Por ser um lugar que eu ando pouco, filhos, eu tenho que experimentar as situações. Então você acaba forçando um pouco mais a frenagem num ponto, você experimentar a relação. Eu troquei a relação da minha moto duas vezes. No final eu mantive a que eu fui, que era a Coroa 42. E aí, numa das curvas, eu dei uma experimentada. Eu coloquei essa tela aqui, mas eu vou voltar para a primeira saída então. Que ali é aquela pegada que eu vim mais rápido e eu não senti confortável para forçar demais essa frenagem e perder uma frente. Então eu cancelo, mato na embreagem e vou curtir o rolê. Ver aquele upa-upa cavalinho, ver qual é que é. Que é exatamente o que eu falo para vocês na emergência, né? Mata na embreagem, freia, freia, freia o máximo que der. Chegou na grama, tira a mão do freio e vai num rolezinho boneco. Freinho traseiro, sutil. Se você quiser encostar um pouco ali na dianteira, pode, mas é quase mínimo. Se você não tem noção do que você está apertando, nem faz. Vai só na traseirinha apoiando o pé e ó, curte e compartilha. Então deixa eu colocar a primeira, vai. Que aí depois a gente trabalha essa aqui. Graças a Deus todos os vídeos estão aqui. O que é fantastique. Fantastique. Giovanni. Fica com o vídeo aí. Então eu saio da curva nova aqui, totalmente errado, porco longe, horrível. Só que é sábado de manhã. Sai. Aí eu venho, faço a redução e não gostei. Matei, ó, curte, tal, e vai embora. Aquela passada reta sossegada. E já era. Eu até aproveitei para fazer um rolê maior aqui na grama, ver se não pega um buraco, não tem nada. Depois você acelera e vai embora, né? E já era. Mas assim, ó. Aqui era um lugar que eu tava. Que depois eu comecei a fazer a redução de marcha um pouco antes. O que acontece? Aqui você pega uma quarteira, ó. Quarta. Dá um estica aqui. E aí, o interessante é nessa pegada que eu já tô aqui, você faz a redução das duas, já começa a frear e vai. E aqui eu fiz mais no meio, eu dei um golinho a mais, fiz mais no meio essa redução e comecei a frear. E eu demoro também um pouco para fazer meu deslocamento do posicionamento. E aí ela já não chega, ela chegou quente, mas o quente eu digo rápido, e eu não fiquei contente em forçar mais e perder a frente ali e já era, porque é uma curva que é bem traiçoeira. Então, se você forçar demais, você perde a frente. Que, aliás, aconteceu com o Fofo na corrida. Você vê ela ali perdendo a frente.
Então ela é. E aqui acontece muitas ultrapassagens também. É bem complicada essa curva aqui. E é um ponto bom de ultrapassagem, porque você vem no gás aqui, você espeta a moto ali no meio e vai, tá? Bom, e aí essa foi a minha primeira que eu postei no Instagram, a foto lá dando um rolê na grama, que foi exatamente isso aqui. Ó, ela vem dar uma. Bom, eu falei, putz, eu não gostei, porque o que que acontece? Por que que eu também dou uma cancelada aqui, ó? Vocês viram que eu tava um pouco longe da zebra? Vamos lá de novo. Antes do cancelo. Svensson, ó, tô longe da zebra, tá vendo? Então, para trazer mais essa moto, como que eu vou conseguir fazer isso? Eu tô com o dedo no dianteiro aqui, tem o brake, ó. Eu mudo a geometria da moto, fecho, diminuo ainda mais o entre-eixo dela e tô aqui, ó. E preciso vir, certo? Só que aí ela já não tá também com aquele giro gostoso do jeito que tem que estar. Então, eu teria que forçar com o dianteiro para trazer mais, eu não teria muita velocidade suficiente aqui, porque aqui você dá uma matada boa na moto, então você tem que trabalhar um pouco melhor esse traço. E aí eu desisto, porque para chegar aqui, como eu falei, não dava para soltar o freio, porque ela ia subir, então ela ia mais para fora ainda. E não dava também para trabalhar no acelerador, porque eu ainda tô longe da zebra, então o traço aqui não tava legal. A única opção que eu vi, e era depois que eu já tinha feito uma volta boa, que nesse treino aqui eu consegui fazer 31,1, veio 31,1 com ideal no lap de 38. Então assim, tava da hora. Pra última vez que eu fui andar aqui foi aquela chuva sol, que eu vim de 33. Então assim, 31,1, cara, é 2 segundos mais baixo. Eu não sei quanto ficou mais rápido a pista com essa curva, acho que ficou um 0,8 mais rápido. Até um segundo, dependendo se acertar ela bem. Mas 0,8 aí, eu acredito que sim. Mais rápido a segunda. 0,8 segundos, tá? Então, 0,8 milissegundos. Eu prefiro cancelar aqui. Nossa. E aí, eu dou um rolê do upa-upa cavalinho matando a embreagem. Imediatamente, eu mato. Freio, freio, freio. Solto e deixo lá. Se eu entro com a mão no freio aqui, ó. É lonau. Lonau. Sempre, filhoso. Entrou na graminha, mata na embreagem, esquece freinho, ó, pezinho aqui, de boa, dá uma levantada se quiser, faz aquele trabalho no tanque, um off-road, dá uma dançada, pega um chapéu de cowboy para dar um up também, que agora você vira aqui Indiana Jones, e vai que vai. Se eu quisesse muito, eu até subir aqui, já saia aqui perto da ambulância e já era, mas eu resolvi ficar aqui. Então essa foi minha primeira cagada, meu primeiro erro. Vamos pro da corrida. Corrida, curva 1, já entrei errado, porco. Entrei porco e eu confesso que minha cabeça no domingo ela não tava da hora. Eu tava meio tenso, não sei, tinha alguma coisa ali que não tava agradável. Eu não consegui uma conexão legal e não foi da hora, Chicos. Não foi da hora a sensação que eu tive antes, sabe? Foi uma sensação meio estranha. E, enfim, quando eu fui pra Brita, imediatamente foi embora, sabe? E, na verdade, era mais minha cabeça mesmo, com algumas cobranças desnecessárias, do que qualquer coisa. Então, eu me cobrei demais. É uma pista que eu não ando muito. Cometi erros. E aí, tudo isso resultou nessa falha que eu tive na corrida. Então eu já analisei esse vídeo muitas vezes, já com esse tempinho de lixo que tá fazendo em São Paulo, dá para analisar bastante nas horas que eu posso aqui, para não que foi a mesma coisa que eu fiz quando eu caí quebrando as costas, para não cometer esse tipo aqui, porque esse erro, pra você ter uma ideia, essa falhada assim desse jeito,
A vez que eu fiz isso foi em 2013, na Junção. Então fazia muito tempo que eu não tinha uma falha dessa comigo, sabe? Você vai entender o que que aconteceu e eu vou te explicar aqui agora. Mas foi um deslize total de cabeça cheia e não estar concentrado em fazer conta. E não, talvez, em busca da vitória. A conta é importante em alguns momentos. Então, muito bem, eu erro aqui a um já. Certo? Tava tudo no luxo aqui. Tudo no luxo. Aí vem, passou longe da zebra e tal. Vamos lá. Segunda. Terceira. Quarta. Não deu pra ver a quarta, eu fiquei falando igual um desgraça aqui. Vamos aí. Terceira. Quarta. Lili. Pequeno Lili. Aqui é uma redução que você põe terceira e entra. Nessa hora eu apertei meio moça a redução e ela estava dando uma chacoalhada já. Eu não senti que entrou legal. Eu dei um confere. Na hora que eu dei esse confere, entrou a segunda. Na hora que entrou a segunda, irmão, o bagulho destrambelhou. Só que você não tem ideia. Isso aqui tá com a câmera gravada na GoPro. Você não tem ideia o que ela passou e o que ela voltou. Falei, nossa, eu vou voar de novo. Não acredito. E aí, tipo, não dá tempo de se encaixar a moto aqui. A única coisa que eu fiz, eu fiquei feliz que era um negócio assim. Tentei dar uma trabalhada e eu falei, vou fazer um contorno um pouco maior, só que isso aqui é pequeno. Aí me resta o quê? A britosa. Só que na brita ela deu uma afundada, ó, que daí acalmou. E eu entrei, e a hora que eu vi que eu ia entrar na brita, a mesma coisa, filhos. A hora que eu tentei resolver aqui, matei na embreagem e ó, levinho, dei uma levantada na moto, falei, entra sussa, que a gente vai sair. Meu, aí eu só dá aquela pousada reta. Eu não sei como eu não caí aqui. Eu não sei como eu não caí. Mas eu não caí. Só que a hora que ela entrou, ela afundou de um jeito que ela. E aí eu comecei a acelerar um pouquinho e ela começou a afundar mais. Eu falei, nossa, velho, eu não vou conseguir tirar essa desgraça. Tipo, ela começou a cavar a brita. Aí eu falei, meu, beleza. Vou tirar o porco de cima que sou eu. 32 quilos, porco, que eu não tô conseguindo emagrecer, mas eu vou emagrecer. Muito treino, eu tô ganhando massa pra caraca, velho. E dor no ombro demais, mas eu vou resolver. Fica tranquilo, tamo trocando uma ideia. Pega uma água aí. Bom, começou a afundar, aí eu falei, velho, vou fazer aquela andada de. Sabe quando você já se cagou na vida? Bom, você fica andando aqui assim, ó, pinguinzão. Então, aí eu tirei o peso da moto, né? Tirei a porqueira e dei aquela que. E botei primeiro e comecei. Aí ela começou a subir, eu falei, nossa, que delícia. Aí ela começou, falei, ah, vai. Ela viu, Aí pega um take, mano, que até o Ale quando ele falou, porra, isso com a roda. E a galera sabe que eu tenho um carinho com a minha moto nervoso, né? Vocês também percebem isso. Então eu cuido como se fosse minha vida. E qualquer coisa que acontece me corta o coração. E aí os caras até brincaram, ó, sua roda riscou inteira, velho. Você não tá ligado, porque as pedras começaram a. Ô, eu comecei a passar mal, velho, porque não pode quebrar o meu brinquedinho. E aí, assim, eu comecei a deslizou total, consegui recuperar, fui embora. Só que fui parar em último. Eu fui parar em último. E aí, nessa, irmão, corrida de recuperação. Corrida de recuperação, vai que vai, vai que vai. E aí, enfim, mas eu vou voltar de novo aqui, depois eu já concluo essa da de recuperação. Mas, ó, aqui é um negócio legal também, ó, que é o seguinte, o Gabriel. Gabriel a gente pode dizer que é um nativo da pista. Ele já toma um de boca aqui, ó. E. Deixar, ó. Ele conseguiu levantar, recuperou e veio. E veio, e veio. Então foi alucinação máxima. Bom, enfim, estamos aqui. Tal, vai que vai. Enzo também com a moto que. A outra moto dele estourou tudo, pegou uma outra moto. Então tava tudo muito louco esse final de semana, velho. Tudo muito louco. O Enzo, você tá ligado, né, filhos? O Enzo filmou a última lá, que tem aquele do onboard, o foguinho e tal, que a gente fez o road rash. Tá aqui, ó. Tava tudo no esquema. Aí, ó. Tal. Desesperou, ó. Não tinha como entrar, filhos. Não tinha, ó. Olha que pousada luxo, irmão. Se liga. Ô, você. Tem só os produtos da aviação aí, ó. Olha como é que pousa uma nave, irmão. Olha isso aqui, ó. Ó, se liga. Puta que pariu, orgulho demais. Ô, cadê o barulho do motor? Não tem, ó. Embreagem, matei, ó.
freio, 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 toma. Pousa. Então, filhos, é que eu tenho só a câmera de trás, eu vou colocar com a câmera de trás. Então, o que vocês têm que entender é o seguinte, tudo aquilo que eu falo de dica, eu faço quando acontece comigo. Então, por isso que eu tenho certeza que vai dar certo, porque eu já testei. Então, não adianta, já, de novo, subiu. Passou com a moto, saiu do cinzinha, entrou verde, é matar na embreagem, upa, upa, cavalinho, tiver que trabalhar alguma coisa, é mais forte no freio traseiro e olhe lá, porque ela vai sambar na grama, certo? Se não mata, de pé, segura no freio até ficar cinzinha, sai do cinza, tira a mão de tudo e entra, alivia a moto e entra, entendeu? Você diminui, e às vezes se der, tiver que dar uma... E essa é a diferença também de pista, né? Você tem uma brilha, você tem uma área de escape, você consegue recuperar já na estrada, o que que acontece aqui? Panca no guarda-reio, voa pro outro lado, divide em dois, corta, morre, sei lá. Então por isso que é foda. Por isso que na pista se arrisca, é na pista que eu evoluo, na pista que eu busco os meus limites e na estrada eu brinco, tá? Então, você tá na estrada, aconteceu isso aqui, você vai matar lá na embreagem, vai frear até onde não der. Por quê? Se você bater a 180, se você bater 60, você tá no lucro. Se você bater a 240, se você bater a 120, você tá no lucro. Entendeu? Então é de tirar a velocidade no máximo, porque a panca, talvez na estrada, ela não seja evitável. Ela vai dar a panca. Mas aí você diminui a panca. Você entendeu? Esse é o esquema. E na pista dá pra você salvar assim. Então, filho, às vezes você tá lá, Interlagos, tem um negocinho de grama e depois asfalto, meu, passa, levanta, passou a grama e você começa a frear. Nunca entra freado na grama, a não ser que você ande com um pneu biscoito, pneu off-road, e aí você consegue entrar freando na grama e já era, tá? Então foi isso aí, foi essa cagada que eu tive, de a marcha não entrar da hora do jeito que eu queria, porque eu passo pelo bump ali, não sentia confiança, e dei um confere. E aí entra a segunda e já era. Agora a parte 2 que é mais legal. Vou colocar a câmera traseira, vou colocar aqui mesmo. Porque na câmera traseira não dá pra ver muita coisa, mas só pra você ver daí. Pera aí, pera aí. E o pior é que aqui, ó, eu já tava numa posição mais ou menos confortável, ó. Kickshifter Extreme funcionando no luxo. Sai! Aí. Ó lá. Ó, não sai, ó, ela vai fundando. Ó, e saiu. Então, mano, é aquela andada cagada aqui, ó. E sai, entendeu? Tem que tirar o peso da moto. E aí, a melhor de todas, filho, é o seguinte: no meio da vareta, com o negócio que troca a marcha, entrou essa pedra aqui, ó. Que eu trouxe. Que ela é meu. Essa aqui é da Brita. Essa pedrinha aqui tava lá, ó. Essa pedra entrou no meio da vareta da marcha e eu não sei, foi no dinamômetro que o Júlio foi passando, eu não conseguia trocar a marcha, eu não sei como consegui trocar a marcha com isso aqui. Hora funcionava o kick, hora tinha aqui na mão, eu falei, puta, estourei o câmbio, ou o kick shifter ferrou, mas eu pensei, impossível, porque o Extreme não ferra. Você gosta, né? Não, mas eu uso o Extreme, faz mó cota, a galera tá ligada, eu acho fantástico. E eu não sabia que tinha essa pedra lá. Então a adrenalina foi tanta, irmão, que eu consegui trocar a marcha, correr com uma pedra no meio da vareta, entre a vareta e o negócio. E eu trouxe ela pra casa, que eu achei sensacional. Então ficou ela e o troféu de quarto aí, que ela faz parte da etapa da conquista. Os dois juntos. E aí foi isso aí, filhos. E aí a corrida é aquela recuperação louca. No final, eu consegui chegar em quarto na categoria. Dava pra ter forçado um pouquinho mais. Só que aí existe aquela coisa. Eu já tinha cagado aqui. E às vezes você ficar mais a foto, você vai cagar com tudo e dar o segundo tombo e tal, e já era. Então eu comecei a pensar um pouco como passar melhor e tal. E tem uma hora que eu demoro um pouco pra fazer isso, essa atitude, porque é aquela curva lá, no que eu não senti muita vontade. E aí, meu, tem um take aqui, aí vai ficar pra corrida, aí você assiste. Mas, cara, foi muito legal, foi muito bacana mesmo. E o importante é que não caiu, não quebrou nada, consegui chegar no pódio. Então essas foram as minhas duas cagadas aí. E eu espero que você aproveite isso pra, se caso acontecer com você, você fazer da mesma forma e lembrar que dá pra matar e salvar a moto. Beleza, filhinhos? É isso. Tamo together e aguardo o vídeo da corrida, que vocês vão ver que eu vou dar uma mixada entre a câmera dianteira e a câmera traseira, que eu dei essa mudada assim. E é isso. Ah! Ai!
Filho!